Tá, acho que é pra cá que a gente tem que ir. Não. É pra cá. Certo, aqui estamos. Ai, de novo. Ah, Bumbix Mori. São elas, eu tenho que avisar a todos. Hã? Ela deve ter ido enviar um relatório. Imagino que ela voltará em breve. E vocês não fizeram nada para parar a capacho ali, né? Burrice. Somos criminosos procurados. Eles podem voltar a qualquer instante. Vamos sair correndo daqui. Antes de chegarmos à resistência, por que você não faz o desafio da deusa? É, você se tornará uma deusa por um tempo. Não vamos ter que nos preocupar com a Bombix Mori. Ah, belo plano, Blan. Você realmente tá entendendo a situação. É difícil nos transformarmos agora, já que há pouquíssimas shares no mundo. Você tem razão. Vert, se você se transformar, poderemos vencer qualquer um numa briga. De qualquer forma, é aqui que nós estamos. Espero que Greenheart apareça para essa festa logo, logo mais. Entendido. Restore. Sim, Vert, eu sou pronto. Eu não vou permitir que a Bombix Mori faça o que quiserem na minha própria nação. Neptin é... ali estão elas, vamos pegá-las. Bombix Mori, e aquilo é um Pokémon? Umichu, olha o nome do cara. Que pariu, viu? Mandem os Pokémons atrás deles. Eu não tô aguentando isso, que idiota. Vert, rápido. Certo, Neptin Epic. Um monstro foi sugado também? Isso é possível? Pra mim é novidade. Você está bem, Story? Eu acho que... não, isso é... a Hishi não parece bem. O corpo dela está rejeitando o objeto estranho que, que entrou? Parece que é o caso. Vert, rápido! O que foi que acabou de acontecer? Eu também não sei. Mas de qualquer jeito, vamos pegá-las. Vert e Istuar estão por conta própria. Ah, estamos no meio de algo aqui. Vamos ter apenas que segurar até que a Vert volte. Bombix Mori não pode ser perdoada. Frasco contra a luz. Ah, é sério que você me... ah, mano. Pô, a luta scriptada é sacanagem, né?
Também toma, Lazarinho. Da cura, Gengel. Vamos usar muito Gengel. Toma a magia de luz mais forte do jogo, Tari. Acabou. Ignited. Recarregar tudo. Regen. Terra Zed não vai dar. Ice Bind. Opa, peraí. Peraí, amigo. Eu quero só mostrar mesmo a ult da Chrome. Tá pouquíssimo dano, mas... a dubladora da Chrome, agora fica a dúvida. Porque eu acho que eu reconheci essa voz, eu posso estar maluco. Mas é a dubladora da Clark que faz a voz dela, eu acho. Os três hits pegaram, não creio. Não creio, os três golpes acertaram, que raridade. Eles não param de vir e eu não vejo isso acabar a nenhum momento tão cedo. Vert, anda logo aí. E pensar que chegaremos a isso. Tenho certeza que Neptune e as outras estão lutando contra a Bombix Mori lá fora também. Eu tenho que correr. Ah, eu não tive nem que lutar com o bicho. Acho que eles sabiam que talvez o jogador não tivesse equipado com alguma... tivesse equipado com alguma coisa, alguma habilidade que causasse problema, sei lá. Ah, isso é muito exaustivo, é muito exaustivo fazer isso por conta própria. Mas eu não estou em posição de reclamar. Tem que terminar esse desafio logo. O meu console... Uau. Parece uma pastilha. Sabe aqueles negócios que você cola embaixo, que fica embaixo da mesa pra você não ficar arrastando a madeira no chão? Parece isso. Ali está ele. Magnífico. Essa forma é tão... Recompanhe-se, Vert. Agora não é hora de ficar emotiva. Eu vou acabar isso logo. Tá, tá, nossa, ela tá com a Erosa Ed. Bom, tudo bem. Pera aí, tudo bem, vai. Pode apanhar um pouquinho aí. Toma! Eu venci, e com isso eu posso... Que sensação peculiar. Será possível? Eles estão ainda maiores do que antes? Não posso mais perder tempo.
Ó, tá vendo que aqui a gente já não vê os olhos da Green Heart? Você está no caminho. Ó, só repara, antes disso, ó. Tá vendo que aqui não tem aquele negócio do recorte do PNGzão enfadonho. Não dá pra ver os olhos, porque aquilo ali foi erro na hora de fazer o recorte do sprite. Foi um erro durante a edição da imagem. A Vert ainda não acabou? Tem muitos deles aqui. Não vamos conseguir. Nós vamos ser capturadas nesse ritmo. Até parece. Meu, vocês estão com um combo de turno infinito, regen, cura. Meu, não tem nem o que fazer, não tem nem o que falar. É só entrar na luta, é só mandar o exército inteiro, a gente vence. Puta merda, hein, Nep? Você tinha que estragar tudo. Eu não quero uma CG de evento aqui. Nós vamos tomar uma bela de uma chamada. Como é que é? Eu não quero uma CG de evento aqui. Vamos ser denunciadas pelos... Como é o nome daquilo? Pelos comitês de classificação. Desculpe fazê-las esperar. Greenheart, ei, você tá atrasada. A ausência faz o coração desejar mais, não é? Agora... Hora de limpar essa bagunça. Nossa, eu vou jogar com a Greenheart, que tá mal preparada pra caralho. Nossa, tá com power support, mas vai tomar no meio do cu. Não, Hydro, opa. Vamos ver se Hydro funciona aqui. Tá bom. Toma um Marriage Garden aí, filha da puta. Chora! Ó, vamos. Toma. Isso é muito foda. Olha o massacre que tá sendo essa luta. Tô numa puta desvantagem. Ah, é? Puta, fudeu. Vou apanhar pra caralho aqui. Os bichos vão me massacrar. Beleza. Tô com energia aqui sobrando. Ah, beleza. Vou usar a Greenheart pra ativar a ult de cura dela. Toma. Cara, não tem nem o que falar. Essa luta foi... Eu acho que eu tô... Além de estar um pouquinho overlevel, eu acho que meu set tá... Meu combo tá um pouquinho brutal demais. Gostei. Ufa, estamos a salvo. Escapamos por pouco daquele circo. Apesar de querermos celebrar o seu retorno, Greenheart, isso vai ter que esperar. Não precisa falar mais nada, estou preocupada com a resistência. Vamos soltar logo pra eles.
Mas sério, se eu correr mais, vocês vão ter que começar a se preocupar comigo. Nep, já falei, se transforma. Boa! O que vai te motivar? O que será necessário para te motivar, Lazy Heart? Uma bela espetada? Eu posso fazer isso. Ah não, você não precisa fazer isso para eu correr, eu mesma faço. Ah, é uma pena. Eu só estava brincando. Nessa forma, você nunca está brincando, Verde. A personalidade de todas fica tão mais agressiva quando elas se transformam. Você não tem o direito de falar isso. Eu disse isso pra mim também. Temos que correr até a base da resistência. Certo, vamos lá. E pronto, temos a Green Heart no time. Agora a gente pode avançar com a história. Eu tô na dúvida. Eu vou atrás delas. Eu vou atrás da história, eu vou pra quest. Acho que eu vou fazer quest agora. Falando em fazer quest, gente, rapidinho. Eu acho que ainda não vai liberar, mas... curiosidade. Se não liberar, eu começo a fazer as sides, não tem problema. É, ó, não liberou. A Chrome precisa voltar pra essa casa pra gente poder... ah, que saco, viu? Eu quero liberar logo o farm, meu, pra fazer logo as quests de endgame. O meu único problema em fazer as quests de endgame é que eu não vou conseguir fazer uma coisinha. Ó, é o seguinte, eu tô com um level mais que o suficiente pra peitar quase tudo que o jogo empurrar pra mim, principalmente por causa de Big Bang. Eu vou tentar zerar o jogo com isso que eu tenho. Porque tem uma cena, vai ser um porre pra destravar se eu tiver com esse poder todo. Só se eu tirar a habilidade de regeneração da Nep e deixar o boss final me dar uma surra. Mas eu acho que o boss final não tem poder pra matar meu time. Tô nem brincando. E tem uma cena extra que eu preciso morrer pro boss. Ai, que merda. Nossa, é complicado, porque eu queria zerar o jogo. Só se eu fizer um save separado pra ir pro endgame sem fazer farm, sei lá. Tá, preciso de um trevo de 4 folhas. Preciso entregar dinheiro pra aquele viado. Matar os Aeroros. Tá, essa aqui é fácil. Entregar a carta pro Rio em inbox. Nossa, 4 Irmãs. Nossa, o Irmão é o inimigo da primeira etapa. Vai ser um porra pra pegar. Esse aqui não é tão difícil. Era essa. Puta que pariu. Essa quest é um cu. Essa quest é em off, galera. Tem que matar Forest Soldier, fácil. E Rata Spell. Rata Spell é o bicho que a gente enfrentava na hora que a gente chegou na Snail Forge a primeira vez. Preciso entregar Sakura Petal. Puta, tem que dropar Sakura Petal ainda. Meu Deus, essa vai ser uma outra Fed Quest. Tá? Essa aqui eu tenho que encontrar os itens. Mas é o seguinte, eu vou fazer algumas das quests. Acho que eu devia fazer algumas das quests aqui na floresta primeiro. Deixa eu só ver. Ó, aqui não tem nada pra eu farmar, então... não tem nenhum item pra eu caçar. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou pra Westwind Valley. Pera. Tem uma quest que tá pedindo um trevo de 4 folhas. Trevo de 4 folhas é um drop de mob?
É, eu acho que é um drop. E eu não lembro onde eu pego. Nenhum drop aqui que eu possa fazer uso. Eu acho que já é bom dar uma olhada em tudo que eu puder olhar. Depois a gente continua a história. Faz as quests. É bom eu já ver onde vai estar tudo que eu posso vir a precisar. Será que vai ter coisa no arquivo? Ou no vulcão? Opa, tem um item ali. Vamos ver o que é. Aliás, eu preciso ver como é que estão os novos mobs desse lugar. E ver se eu consigo matar uns Wyrmans no processo. Ah é, eu esqueci. Eu tenho poder de fogo de sobra pra jantar esses bichos com uma paulada só sucumba! Aí sim. Agora eu estou sem poder de trovão, mas ele não é. Morram. Beleza, eu vou ficar matando o mob aqui enquanto a gente vai até aquele item, porque no processo eu vou acabar, eu posso acabar encontrando o que eu preciso. Ô, Anta, tô aqui achando que essa porra desse ataque crita toda vez. Tem um pirata que tanca fogo. O molestado desviou do meu ataque mesmo. Ele desviou do meu Big Bang. A personice foi tão braba que... Mano, o Dogu parece que tava fugindo quando viu a neve. A personice tá tão braba. Au. A animação de tomar dano aconteceu depois da... depois da batalha acabar, né? Você vê... Oh, yeah. Tá. Que formação precisa de level? Acho que vou upar a formação da IF. Descobri. Tá. Opa, ainda peguei de novo o equipamento do Meta Domo. Tá. Precisa estar treinando a Chrome. Fazer exatamente isso, inclusive. Eu não tô usando a IF. Vou tirar um pouco pra treinar a Chrome, que ela tá precisando. E aí, eu já faço, eu já tô fazendo um farmzinho básico. Como a gente tá na montanha de fogo, vou dar um Ignis Edge. Aliás, vocês viram a sacada, né? A Chrome, todos os ataques dela, por natureza, dão multi-hit. Se vocês fizerem, então, spam os ataques dela, vocês nunca vão ter action point faltando. Se vocês precisarem de um time mais defensivo, vocês podem usar ela com alguém que tá dando magia de defesa. Ou então ficar fazendo que nem o que eu fiz naquela luta. É, eu acumulei action point bastante e depois taquei uma Urge Garden da Vert GG. Calma, Minimite nessa formação. Ignis Edge.
Ah, whatever, não precisa tanto pensar tanto. Easy, não? Beleza, peguei o primeiro grão que o cara queria lá, o grão de café. Agora falta o outro. É aquilo, né? Eu sei que é chato ficar mostrando essas coisas, mostrando o FET, mostrando construção de time, mas é exatamente por isso que eu gosto desse jogo. Você pode montar a estratégia que você quiser. Quase tudo que você tentar nesse jogo vai funcionar. É só você conhecer os mobs. E o jogo te dá uma ferramenta de scan. Você só aperta select, pimba. Você já tem toda a informação que você precisa. Cara, esse Neptunia, em questão de... Eu não canso de dizer, esse Neptunia em questão de game design é fantástico. É com certeza um dos melhores jogos da franquia. Tanto que até um daqueles jogos que eu recomendo. Não jogue ele primeiro, porque você pode acabar se decepcionando com o que o jogo colocar pra... empurrar pra você depois. É sério, esse jogo é muito bom. Recuperar um pouco do HP, porque sim, né? Agora a gente precisa encontrar o outro grão de café, que eu não faço a menor ideia de onde está. É, o maluquinho do Quero Café, né? Esse é o maluquinho do Quero Café de Neptunia. Agora vem o desafio, meus amigos. Encontrar o segundo grão. Já que eu tô aqui, vamos matar uns bichos também. Aliás, quem tá precisando de level? Verte. Vamos deixar a Noir chegar no 50, aí eu jogo pra... eu farmo um pouco pra Verte. A Chrome agora vai ficar fixa por um bom tempo, porque, né... Olha essas... Ah, caralho, eu adoro esse jogo, velho. Mano, é só apertar B e depois ficar apertando, massageando o controle, tá ligado? Aperta tudo que é botão, foda-se. Mano, a Chrome é ridiculamente quebrada pra esse jogo. Meu, eu não tanco, velho. Esse jogo é muito fácil. Cara, é muito comédia. Eu só quero ver farmar Rataspel, mano. Rataspel vai ser um porre pra farmar. Então agora vamos procurar em outras dungeons pra ver se a gente descobre onde pode estar o raio do grão de café. Nada aqui. Mano, se esse negócio tiver... numa outra DG de... Sabe, se esse negócio aqui tiver em uma outra DG... Tipo, naquela DG do parque... Eu vou ficar muito puto. Na moral, eu vou ficar puto. Porque é sério. Eita. Lebug. Neptunice. Mano, só falta o raio do grão tá na... Nossa, vai ser muita bobagem isso aí, vai ser muito... É, eu não encontrei o segundo grão. Mano, será que tá mesmo na área do castelo? Só falta, tá ligado? Ah, não. Ele vai estar aqui nessa... referência extremamente sutil e imperceptível. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou voltar pra Twin Mountains. Lá eu vou farmar que nem um doente.
vou matar um monte de mob pra ver se eu pego os Wyrmans que precisa pegar. Depois de matar todos os Wyrmans necessários, eu vou pra Snaia, pego as coisas que estão faltando lá, mato os mob que estão faltando em Snaia. Rata Spell vai me dar pesadelos, eu tenho certeza. E aí, no vídeo seguinte, a gente já vai estar pronto. E esse... Ah, ele veio com alguém com fraqueza, né? Isso é um saco pra enfrentar esse bicho. Caraca, mas esse bicho é chatão, hein? Olha, drop elixir. Bom, então é, realmente a gente tá bem preparado pra enfrentar esses putos. Bom, era só isso que eu queria falar mesmo. Em breve nós teremos mais notícias desse jogo. Eu espero que não falte muito. Cara, eu tenho certeza. Certeza que... Eu tinha certeza que a gente encontrar logo a... A gente acessar logo o livro da Rist. Mas pelo jeito, não vai ser assim tão fácil. É muito esquisito, velho. Cara, minha memória é ruim, mas não é tanto assim. Bom, dois Wyrmans, vai faltar pouco depois disso. Enfim, galera, eu vou me despedindo por aqui. Muito obrigado pelo apoio, valeu mesmo. E a gente se vê no próximo vídeo. Até lá, um grande abraço a vocês. Melhor pra vocês na vida. Valeu, falou, se cuidem. E até a próxima. Fui!